pessoas aqui de Flores da Cunha não conheciam ainda o nosso novo colega, esse talentoso pugilista, Renan Rosado, que tão somente 18 anos recém-completados, mas um talento de gaiteiro de 40. Eu o conheci mais proximamente lá no programa Capão do Ovo, para o qual fui convidado a conhecer um menino que havia ganhado duas vezes o rodeio internacional da Lataria como solista de acordeão. E por que me convidaram? Porque ele havia ganhado os dois concursos com músicas que eu havia composto e gravado. E aí nós fizemos esse programa que já tem mais de 1 milhão de visualizações. Quem diria que 8 anos depois ele viesse a ser nosso colega aqui do Senhor. São essas bênçãos que nós temos recebido ao longo da nossa carreira. Agradecemos a Deus sempre, porque a aprovação se faz necessária, oportuna, por vezes, num grupo musical ou em qualquer empresa. E feliz dessa empresa, desse grupo musical, quando encontra pessoas de nível pessoal alto, responsáveis e talentosas, aptas a desempenhar aquele papel para aquela função. E esse menino já demonstrou isso aos 17 anos, quando fez um rigoroso teste conosco. E o pai dele, que é um grande músico, tinha um sonho que ele viesse a integrar os sertanejos. Sonho que ele também tinha e realizou. Mas o pai dele me disse duas coisas. O meu filho é a maior joia que eu tenho. E ele vai trazer com o trabalho dele muitas alegrias aos fãs e amigos do Senhor. E certamente aprenderá muito com vocês também, com a experiência e competência dos músicos que integram o Senhor. Isso está se operando verdadeiramente. Mas o pai dele disse-me ainda, quando ele botou o pé no primeiro degrau do ano do Senhor, para fazer a primeira viagem, falou: Edson Dutra, não deixe esse guri até os 40 anos olhar para a mulher nenhuma. Só para a gaita. Então, eu vou fazer um teste com ele. Eu vou tocar um pedaço de um sucesso dos Cervantes. E ele vai continuar, mas de olhos vendados. Alvejó, venda os olhos dele, por favor. Vender por quanto? Não, não. Vender no sentido de vendar, fechar, primeira conjugação. Ah, bom. Eu peço assim, né? Não, não, não. Fecha os olhos dele. Eu vou dedicar esse sucesso dos Serranos aos meus amigos, prefeito César e também o vice-prefeito Márcio, pessoas simpáticas que nos receberam de braços abertos aqui, dois jovens que merecem o nosso respeito, a nossa consideração. Estamos muito honrados de vir aqui fazer a festa da Roupilha a convite deles. Então, as autoridades do município, a nossa homenagem. Preparado, Luizinho? Preparado.
Thank you.